Blight. Caraca, velho, que raridade alguém pedir um Blight, mano. Ô, louco, na mesma hora que eu entrei no DBD, tu iniciou a live. Aí sim, olha. Fechou, pô. Sim, cara, como é que você tá aí? Você tá bom? Acho que fala assim. É, a pronúncia de falar lendo é essa daí. A escrita é essa aqui, ó. Tô lascado, né? Em resumo aqui, P. Ou se eu tô lascado. Olha os survenhos. Olá, survenhos. Caraca, velho. O hit mais afobado do planeta Terra foi o meu. PHzinho. Ai! Podia ter dado 3 stacks na parede. Top 4 BR, caraca, velho. Aí sim, mano. Que top, mano. Amassada. Nossa senhora, deleta o jogo, fia. Esquece esse joguinho, mano. Você não tá dando conta, não. Esquece esse joguinho aí, mano. Vai fazer outra coisa na sua vida que você tá lascada, velho. Cara dessa. O cara tomou a maior curva da vida dele. Ui. Vou matar esses caras no slug, velho. Obrigado pela equipe. Olha o Diego, acho que foi o Diego, né? Não vi direitinho, mano. Caraca, velho, levei foi um susto aqui agora. Ela não salvou a jovem. Os dois vai ter que se curar, né? Provavelmente. Vou pegar esse aqui e botar no ganchinho. Como é que você me faz uma proeza dessa, jovem? Bati rápido demais. Ah, o cara é doido, né, mano? Não precisa nem dar hug tech, não. Parão, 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 parão. Passei direto, velho, hein, Antônio. Só que a bot contra você não é possível, o nível dos caras. O que é isso, pô? Menosprezando os malucos, velho. Larga de ser doido, pô. Larga de ser doido, mano. Você foi desconectado ainda, velho. Aí é F, hein. Nós joga, responde, conversa, diagola. Entendeu? À vontade. O nosso empresário é pouco. Que isso? Pô, a mina lá, a perna dela, a canelona de muriçoca da dengue. Caô. Muriçoca da dengue. Ah.
não vira, pô. A janela aqui é? Pô, que roubada, hein, essa janela. O maluco é doido mesmo, hein, brother? Que isso? Só louco, mano. O gancho branco regride o gerador com maior progresso em 15%. Tem sim, Antônio. Sim, senhor. Depende de onde é que você joga. PC. Você vai configurar... Amassada. Você vai configurar dois comandos analógicos pra você poder fazer a curva mais fechada quando for necessário. Você vai vir aqui, ó. Você vem em comando, aí aqui embaixo, virar para a direita, virar para a esquerda. Eu uso o QE, como se fosse movimentação analógica. Aí você vem na configuração de sensibilidade aqui em controle. Controle de assassino, controle, você vai colocar em 100%. Entendeu? É quando você gira assim, entendeu? Aí quando você precisa fazer uma curva mais forte, você usa essa parte do analógico, entendeu? É assim que ele funciona. O Oni, o Billy... Caraca, da roça, parabéns. Dois não passou na pallet não, velho. Tem que ser um de cada vez, pô. Tamo junto, Antônio. Só colar com nós, pô. Que aqui não é só, tá só agregras. Isso que sorte que esse cara deu. Aqui não é só agregras na vida dos seguidores, mano. Pode ficar tranques. Nós só agregra. Não vai bater. Eu já tô sabendo a distância sem nem precisar relar. Ô, da Rossildes, que isso, velho. Boa noite, Gabrielzinho. Como é que você tá, meu lindão? Gabriel, arrelaria, obrigado pelo like. Boa. Meu Deus do céu. Mulher sem sortuda. Vem cá, ô profissional. Profissional do loop. Profissional do loop, vem cá, ué. Vou perder o jogo desse jeito. Melhor blitz do Brasil, né? Eu não. Não fosse no aqui, não te pegava nesse sprint, viu, senhora? Você tem muita sorte, viu? Viu? Aproveita bem essa sorte sua, que você estuda tá no último gancho, viu? Então você não brinca comigo, não. Nossa, parceirinha de Deus. Deu hit à toa mesmo, só porque eu achei que não ia dar mais colisão. Então só pra antecipar o rolê mesmo. Por fora? Ah, deu hit, já ganhei o hit. Calma, senhora. Vem tranquila. Ai, Yuri, você me mata, velho. Não vai peitar de novo, meu Deus do céu. Tem cara lá, ó. Pera.
cara vai estar no armário, velho. Se aquele corvo espantou e esse gênio tá com progresso, automaticamente... Tá ligado, né? Então já vai pensar, né? Já vamos olhar aqui também, né? Quem nunca sabe o dia de amanhã. Nunca se sabe, né? Tem que olhar também, né? Mas isso aqui, será que ele tá escondendo pelo fundo aqui? Olha lá, aquele corvo ali... Não, aquele corvo lá acho que foi eu. É, os corvos aqui desse só foi eu. Beleza, então, né? É nóis, é. Tamo junto. Cê é loucos. Cê é loucos, velho. Testo os dados da noite que sofreram modificações. Testo. You wanna say